É, todo o ao vivo de verdade do WhatsApp. Do WhatsApp. Caralho! Eu sinto que eu poderia fumar muito mais. Você agora não vai gastar mais no lugar errado, mas com as pessoas foda! Porque o cara que faz uma coisa merda, ele tem que se fuder, cara. Então você nessa rede, e você esquece dele, ele não nos interessa quem pensa assim. Então, cara, eu tô fazendo pra mim. Se eu não fortaleço você, como que eu espero que alguém me fortaleça, cara? Não precisa ser a porra de um gênio. Só precisa, caralho, você parar de ficar super louco e tentando comer todo mundo, que você vai enxergar, caralho. Porra! E aí você começa o trampo a ficar legal. Olha o sorriso, a cara que vocês estão. Foi uma cara desse filha da puta que vocês. Olha como vocês estão felizes pra caralho fazendo o trampo de vocês aqui no Flow. Eu venho aqui com o maior prazer do mundo, mano. Olha a troca, mano. Vocês estão me fortalecendo, eu tô aparecendo pra geral. Passando no Brasil inteiro, mundo inteiro, sabe? A gente fortalecendo um outro, eu quero vocês no programa. Vira uma corrente de uma coisa foda. Fala, eu quero fazer parte disso, cara. E pra eu estar aqui, eu preciso estar foda. Porque se você não tá, você não tá com esse sorriso. Então, essa parte do preço, você começa a nivelar por cima. E a mentalidade do brasileiro foi sempre de pedir o desconto, sempre de minimizar o corre do cara. Corre é corre, respeita o corre. O corre é foda. O Jay-Z sempre falou, can't knock the hustle. Você não pode dizer isso, porque o corre, mano. É o trabalho duro. É, sabe, a pegada monstra. É o malandro acordando cedo. É o que treina extra. É o que vai aprender o curso de inglês, a zap do barato. É o que vai fazendo a coisa, estudando a parte de espiritual. Estudando a parte então, de tudo, você entendeu? Uma... Isso é o corre. Sim. E o corre tem um valor, mano. Nisso que tu tá falando, tem uma galera que não entendeu, por exemplo, porque a gente começou a produzir um monte de outros podcasts que pegam, muita similaridade no nosso formato, tá ligado? Fala, pô, por que vocês estão produzindo esses caras, tá ligado? Você não tem medo da competição, da concorrência? Não, cara, a gente acredita que a gente produz um cara, produz o outro, do nada não é mais o Flow, é um cenário de podcast muito gigantesco. E aí todo o nosso ambiente é grande e aí eu posso cobrar mais também. Vai tomar um abraço, também. Sai. Tô falando de coração, cara. Puta, como é bom saber que tem gente foda fazendo coisa foda. Porque, cara, olha aqui, ó. É exatamente isso, mano. É assim, ó, o conhecimento... Bota o fio pro outro lado que vai ficar mais confortável. Isso, sim. Obrigado, meu fofinho. Agora tá bonito? É. O conhecimento é pra ser compartilhado, cara. É assim que você eleva o nível do jogo. Aí volta no barato do talarico. Que eu fiz do Podpah, que eu não sei se vocês viram que o barato estourou. Porque é isso. Você obriga todo mundo a elevar o nível do jogo. Sabe? Então assim, porque você não tem medo de competição. Porque não tem competição, não é uma competição, cara. Quando você entender a competição, é você com você, sabe? E você fortalecer os outros, o dando, você vai receber, cara. Então, quanto mais gente com podcast, quanto mais gente falando de basquete, quanto mais... melhor, cara. Temos um celeiro, temos agora, sabe, ele chega em mais lugares, o nosso mercado abre. É. Sabe? Então, assim, ó, teve uma vez, e é isso, essa mentalidade, e sabe, de todas que agora eu tô trazendo e sendo de verdade, eu quero que vocês vejam como prova viva dessa porra.